kan banyak jalan. Kami kek dalam roh cembi in London na 2013 nós fazemos um trabalho, nós desmontamos uma carreira na Central London, só que até hoje não conseguisse ver e na Calcau, mas sim mesmo que na centro. Sim, na centro, e não clínica, em Harley Street. Clínica, um pouco em inglês, e mesmo de inglês branco. Inglês branco? Yeah. E Harley Street, que filha puta que paga. Ah.